Eu não tinha probabilidade pra chegar onde cheguei. Não vi a possibilidade, mesmo assim continuei. Eu sou mais um improvável que ninguém acreditava, mas Deus escolheu. Mesmo sem tanta capacidade, decidiu olhar pra mim. Tanta gente aí melhor, mesmo assim ele me quis. Sou mais um na estatística que ninguém acreditava, mas Deus acreditou.